E aí galera, beleza? Hoje eu vou ensinar para vocês como ligar um módulo na fonte de computador modificada que eu já ensinei a fazer aí no canal. Vou ligar dois módulos numa fonte, só para vocês verem o tão bom que fica essa fonte. Vou ligar essa caixinha pequena aqui, só para fazer um teste. Aí eu vou mostrar o passo a passo de como é que monta aqui esses dois módulos, como é que liga os dois módulos na fonte e no celular. Vou ligar no celular só para fazer um teste para vocês aqui mesmo. É um módulo de 1500 e um de 1000. Esse de 1000 vou ligar na corneta jarrão e o de 1500 vou ligar no alto-falante. Vou passar para o cinegrafista aqui que vai ficar filmando aqui para nós enquanto eu vou fazendo as ligações. Primeira coisa, você vai pegar um cabo, vai ligar no positivo de um dos módulos. O remote do módulo você vai ligar direto no positivo, aí o módulo já liga direto. Remote é sempre esse encaixezinho do meio aqui do módulo. Então remote no 12 volts. Eu vou pegar um fio preto e vou ligar no negativo. Agora eu vou puxar o positivo aqui para o outro módulo. Vou ligar no positivo do outro módulo e vou ligar o remote junto. Vou ligar o remote aqui primeiro. Agora o positivo. Vou pegar o negativo do outro módulo. Negativo aqui ligando o negativo desse módulo. Pronto, a parte elétrica que está pronta. Agora eu vou colocar esses dois cabos aqui. O negativo, o preto na saída negativa aqui do módulo. E o positivo na saída positiva do módulo. Esse aqui vai pro alto-falante, que esse módulo aqui é o do alto-falante. Aqui o do outro módulo eu já deixei ligado aqui já para adiantar o vídeo, então vamos ligar. Essa aqui é a saída da caixa, a entrada da caixa, né? Então vamos ligar aqui. Aqui tô só encaixando só para fazer um teste para vocês mesmo, viu galera? Acho que vai dar para funcionar. Agora vou pegar a fonte que eu já ensinei a alterar ela aí no canal. Tem uma porrada de vídeo como que altera essa fonte aí no canal. E vou ligar a fonte no módulo. Aproxima mais aqui. Negativo da fonte no negativo do módulo. Positivo da fonte no positivo do módulo junto com o remote. Pronto, gente, a parte elétrica aqui do nosso som automotivo ligado na fonte já está pronta. Agora eu vou pegar um cabinho desses auxiliares, considera esse fio amarelo aqui, gente, viu? Vai vir só um vermelho e um branco. E a outra saída aqui pro telefone. Vou ligar um dos canais da fonte. Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Liguei num canal. Liguei no outro canal. Gambiarra, é sempre assim. Agora eu vou colocar uma musiquinha tocar aqui para depois ligar ela na fonte para evitar muitos ruídos. Vou ligar a fonte aqui na alimentação, na rede elétrica. Pode observar que a luz dos dois módulos acendeu. Tá
Aqui tá no YouTube, aqui eu fui fazer um negócio aqui. Caguei a parada toda. Aí agora vai continuar. Na fonte nem força. E tá ligado os dois modos. Esse tá ligado na corneta e esse tá ligado no alto-falante. Um pouquinho de volume aqui para vocês verem que a fonte não desarma. O bagulho aqui ficou muito louco, galera. O som ficou excelente. Então, se alguém tiver interessado em ligar, é só fazer desse jeito que eu mostrei no vídeo aqui, que não tem erro e fica top. Fica muito bom, galera. Então é isso aí, beleza?